Coordenador geral candidato presidente da República, José Ramos Horta, lamenta o serviço estai, também eleitor Barak Narang Lakong Ihelista. Coordenador geral husi candidato presidente da República, número sorteio ida, José Ramos Horta, Tomás Cabral, lamenta o serviço estai, também eleição presidencial primeira volta, cidadão Barak makla exerce sirne direito voto, no eleição segunda volta nemos cidadão Barak maknaran lakon iha lista. Ia questão de ton maka iha lista dos eleitores na ema balu naran la iha. Oi nami komunikato na bastai atu hare proses idane. Tamba oi e segunda volta ne turlos naran la pele falta. E idane maka stai tem que asegura informa ba centro a votação o toto. Atu sei que fala ema ne lista. Tamba ema primeira volta volta. Segunda volta ne ema naran balu lista la iha nesa ne farol iha paiol. Ema ne vontade atu marca presença centro a votação ne makas. Tu e lolos ne stai tamba iha fulanida atu imprimi. Se primeira volta ema ne ba check. Tamba lei de angkatak tem que imprimir lista. Lista lah ia ni kartaun. Ia sirte ema tem que vota. Label haru ka ema fila tamba vota ne de versi vikida. Ora lista ne obrigatorio stai tem que produs lista fova ba centro de votação ser ne. Ne fajan su teknik tamba Ministerio Estatal rasi ke haru ka oficiais teknik ser ne ita ba centro sen ema barak liu fale oficiais eleitorais. Mas sempre ia na fatin lacunas pe lista la completo. Tinta primeira volta, segunda volta e a diferença é toa. Tira observação jornalista Gemeni, mas que se deram balão naran lá e a lista a tutir vota, mas bem lá moço problema e a centro votação, tamba centro votação sira retan segurança Rússia PNTL. Candidato presidente José Ramos Horta, ho candidato presidente da República Francisco Guterres Lolo, hakat ba eleição segunda volta, tamba eleição primeira volta nebe halau e halau transrucensia fulan março liuba, la iha candidato ida mak maioria ho votos por cento lima nulo mais ida. Na Palan Sever, Clementino Maia, GMN.